E eu que realizei o sonho e provei o famoso sanduíche de mortadela do Mercadão de São Paulo, que eu só via na TV. É grande, viu? E se você achou esse grande, espera pra ver o chamado Big dela, que são quase 700 gramas de mortadela. O famoso sanduba de mortadela. Aqui a Tainara já tá... Eita, mas o bicho é queijudo mesmo, hein? Isso aqui é bom, né? Bicho puxa, hein? Puxa que é uma maravilha. Esse daqui pernil. Aqui é a mortadela. Vai o queijo e o tomate seco. Uau, esse de mortadela é gigante, hein? Gente, olha o tamanho disso aqui. Juntando os dois é muito grande, pô. Eu acho grande pra caramba. E eles ainda têm a versão no pão italiano, que dá assim pra 4 pessoas. Só que a versão no pão italiano é R$125. No Mercadão a gente escolheu o bar do Chico Bruno, que é bem famoso. E você já escolhe me seguir pra receber as melhores dicas.